que pegar o garfo. O Mário chegava bom. Não vou nem esperar o garfo. Soltando rama. Vocês já acham aí? Vai dar melancia ou não vai? Nossa, a banana ficou boa! Oi, meu povo! Tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que esteja aí todo mundo na paz. Estamos aqui molhando nossa hortinha, ó. Tá com cara de chuva, mas tá confiável não por aqui. Sejam todos bem-vindos! Aqui a Olhéus na Roça. Para quem é novo por aqui, já se inscreve, deixa o joinha para fortalecer o canal. Nós iniciamos nosso sítio do zero. Estamos aqui nos preparando para mudar de vez, mas estamos fazendo aquele test drive para ver se a gente acostuma na roça, né, marido? Elis. Pessoal, vamos passar o dia por aqui hoje. Acompanha aí o vídeo. Tem uns dois dias que a gente não vem, né? A criação tá ali, ó. Já joguei uns pãozinhos, né, que eu trouxe. Aí estão se divertindo ali, ó. Chegamos agora. Tá com cara de chuva, ó. Eita! Vou mostrar como é que tá a horta aqui pra vocês. E vou mostrar, pessoal, como é que tá a plantação lá de abóbora, maxixe e melancia. Eu não mostrei ainda pra vocês, tá bom? Vamos pro vídeo. Olha como é que tá a nossa cenoura, meu povo. Enquanto eu vou molhando, eu vou mostrando pra vocês como é que tá. A cenoura foi que tá saindo melhor, né? A beterraba deu uma sentida por causa da chuva que deu. Uma chuvinha que deu acabou estragando um pouco da beterraba. Esse pé de mamão aqui tá aqui, pessoal, porque tô servando ele aí no meio das cenoura, porque é um mamão de quilo. Ganhei essa um mamão, fiz a semente, olha como é que tá bonito. Olha aí, ó. Olha a nossa horta aí como é que tá. Tô aqui molhando. Tá bem diferente já, né, pessoal? Não tinha nada. Aqui é cebolinha, ó. Cebola de cabeça. Pra quem não tinha nada por aqui, ali é nosso esterco. Mostrei pra vocês. Aqui é a rúcula. Ó, como é que tá bonita a rúcula. Tá precisando já limpar. Vou tirar um dia aqui pra dar uma limpada. Aqui é a nossa beterraba que eu falei, ó. Tá bem sofrida, ó, a beterraba. A gente vai ter que replantar. Ali os couve. Couve-flor e couve. Eita, tem alguma coisa cortando, ó. Pé de abóbora tá saindo flor, já, né? Tá. Pé de abóbora tá saindo flor. Já tô fazendo umas mudas aqui, ó, pessoal. Couve-flor e brócolis. Aqui já foi mudado, ó. Tá, pegou, tá bonitinho. Aí eu vou fazer um videozinho aqui mostrando a limpeza, né? Já tá precisando limpar. Marido molha com a mangueira, eu molho com o regador. Deixa eu mostrar pra vocês. Pé de abóbora já tá. Bota, esse quiabo nasceu, ó. Um mate maduro aqui, ó. Os pés de pimentão giló que eu plantei direto na terra não nasceu. Vou ter que fazer mudinha. Na verdade, já estou fazendo ali as mudinhas. Ó, isso aqui é abobrinha. É uma abóbora de cabeça. De pescoço. Eu acho, né? Tá começando a botar flor. Meu chuchu tá ali. A vaca entrou. Comeu. Enfiou a cabeça por aqui, ó. E comeu a rama que tava subindo pra lá. Tava com florzinha. Vou botar aqui nesse vídeo pra vocês verem. Eu gravei ele já com florzinha. Olha que tragédia. Aí enfiou a cabeça por aqui, ó. Veja só.
Ele tá rebrotando. Vamos que vamos, meu povo. Vou mostrar lá pra vocês como é que tá. Os pés de maxixe, giló. Olha o marido concentrado molhando. Tá mirando. De uma vontade? Tá mirando lá na cebolinha. Olha, ó, a distância que vai. Ó, ó, ó. É, essa brincadeira, rapaz. Tem tomate maduro aqui. Ó, que delícia. Maduro e um de vez. Um tomatinho novo. Vou colher logo aqui, né? Ao vivaço. É, que eu vou fazer o macarrão no estante pra gente comer. Olha aí. Hoje eu vou fazer um macarrão com sardinha, só nós dois mesmo. Uma delícia. A gente não liga pra esse negócio que tá fazendo banquete. Adoro. Banquete pra dois é macarrão com sardinha, é arroz com não, ovo. O nosso tempo é pouco, a tarde do tempo é comida. É um pouco sardinha e comer pra tapar e trabalhar, meu filho. É e isso é aí, vamos que vamos, meu é povo. É desse jeito. Isso aí, marido. Isso é um tatu. Vou mostrar pro pessoal. Que tatu gostoso. Então, mas tá num cheiro, pessoal. Oh. Ei, meu Deus, o que eu mais gosto de fazer é papar. Ó, oh, filma aqui. Olha aí. Essa é aquela pequenininha, pessoal. Isso aqui é... Olha. Isso é jaca mole, meu povo. Ih, vou pegar o garfo. O marido chega babu. Eu vou nem esperar o garfo pra experimentar. Se vocês... Tá dentro da panela. Dentro da panela, o garfo. Pera aí, pessoal, vou procurar o garfo. Olha o garfo aqui, ó. O garfo. Poxa. Aqui é muito, dá pra botar aqui um bocado aqui, assim, ó. Rapaz, faltou uma farinha agora. Quem gosta aí? Deixa aí nos comentários. Rapaz, não, essa tá... Rapaz, tô arrasando aí. Nossa, gente do céu, ó. Eu vou fazer que nem a meu amigo lá do... Como é? Dos mãozinhos lá do velhinho lá. Come até que peca. Até peca de botonaria. Aqui. Esse aqui vai pecar mesmo. Aqui eu como todinho aqui. Eu não deixo nada aqui. Ei, deixa pra mim. Uma não, jaca mano. Desse tamanho, será? Ô, oh, meu Deus do céu. Fica olhando aí. Pessoal, vou ajudar a marido agora. Olha aí, servido. Essa tá fardo de mel. Nossa, tá doce demais, aqui, pessoal. Ó, doce. O povo de São Paulo lá, meus irmãos lá, André, filha lá, ó. Dudinha, ó, Dudinha. Ó, Ritinha. Nossa. Tá do... Essa tá. Ó, desculpa aí, viu? Mas dá uma paradinha aqui no vídeo pra poder. É melhor dar uma paradinha pra poder direito, porque senão vai ficar até feio. Rapaz. Se pudesse colocar tudo na boca de uma vez só, eu ia fazer isso. Nossa, mano. Gente, tá bom demais. Servido, meu povo. Uma jaquinha aí essa... de manhã cedo. Tomamos café aqui, ó. Já acabou. Café. Só mole, pessoal. Chega, escorrega. Ah, não fica me tentando na boca, não. Rapaz, que essa, meu Deus do céu. Essa tá no ponto. Uma verdadeira delícia. Dá até dó de dar um bago pra ele. Pra ele pensar. Mas como? Só pra não deixar pra ver. Vamos que vamos, meu povo. Comer jaca. Isso é volta. Tá bom, tá certo.
nós. Gente, vim mostrar pra vocês como é que esse espinto tá grande, gente, ó. Olha quanto que esses bichos cresceu. Aí a quantidade. Olha o ousado, olha o ousado, ó. Ó. Papai, que tá menino bonito. Que lindo de papai. Olha, lembra aí o tamanho que você pegou aqui na mãozinha, ó. Olha o tamanho que já tá. É besta, mocinho. Ixi. Um de jaca. Já comeu a jaca, agora vamos alimentar as crianças. As crianças. Nossa, que criançada braba essa daqui, viu? Olha essa aqui, ó. Nossa, tão grande demais, gente. Olha pra isso. Eita, turminha bonita. Pronto, agora vamos se reunir agora na beirada do carro. Olha lá. Ficou brincando lá, ó. Eita, tá na hora de aumentar os comedouros. Mas bota assim, né? É. Dá uma trocada na água, pessoal. E vamos que vamos. Continuar o vídeo aqui que tem muita coisa pra fazer. Estamos atualizando aqui pra vocês as criações. Ó, tá com uma semana. Pintinho novo, ó. Olha como é que já tá também. Tudo espertão. Eita, que boniteza. E a obra tá parada, viu, pessoal? A obra tá parada. Tá do mesmo jeito. E a gente vai fazendo aí o que der aos poucos, né? Mas por enquanto tá parado. A mãezinha com os filhotinhos. Olha que lindeza essa ninhada, pessoal, que ficou. Um colorido lindo, que as galinhas que só tava botando... Tá saindo tudo branquinho, né? Os pintinhos, ó. Tudo amarelinho. Agora, tudo quanto é cor, ó, mesclou. Tá uma ninhada tão bonitinha. Agora tô se escondendo demais. É, mamãe. É isso aí, pessoal. Tô atualizando aqui pra vocês a roça. Como é que tá a bicharada? Já demos uma cuidada por aqui. Comida, aguinha trocada. Um baldão ali, ó. Ó, vou ali mostrar pra vocês como é que tá a nossa plantação, pessoal. A gente molha mais no final da tarde, tá? Pessoal, tá meio seco. Que aí, ó, dia que tava pra fazer um belo dia de chuva, já foi, né? Já acabou a chuva. Já mudou o tempo totalmente, ó. Os pezinhos de melancia, meu povo. Bastante pé de melancia, já assim, ó. Soltando rama. Vocês já acham aí que vai dar melancia ou não vai? Ó, já soltando rama aqui, beleza? Tá adubado já. Já colocamos aqui um 10-10. Ó, tem bastante pé. A gente botou bem afastadinho do outro. Mas tá, a maioria tá assim, ó. Ó. Por aqui é basicamente melancia. Olha. Que lindinho que tá. Por aqui tudo tem. Aí pra cá eu vou mostrar pra vocês o pé de abóbora, como é que tá. Nossa, o sol já saiu pegando fogo. Olha o mato como é que tá aqui, pessoal. Como cresce ligeiro. A gente tá sem tempo, né? Aí aqui as abóboras. Senão a gente já ia pegar na enxada aqui pra dar uma limpada. Porque provavelmente daqui a pouco tá um matagal de novo. Aí os pés de abóbora. Tá bem bonito também, ó. Olha aí. Já começando a soltar rama também, ó. Ó. Começando já a soltar rama também.
bastante pé por aqui de abóbora. Ó, os pés de banana que a gente plantou. Eu acho que vai precisar a gente colocar uma proteção, né? Um mato seco aí em volta. Tá bem feinho. Aqui. Atualizando a roça, a bicharada aí pra vocês, ó. Esse aqui tá até bonito. Ó, pezinho de machixe também tá bonito. Não começou a soltar rama ainda. Ah, aqui, pra dentinho. Olha. Que tá saindo, que tá bonitinho. Aqui é outro pé de empim, ó. Torcer aí pra gente... Daqui um dia a gente comer empim, né, pessoal? Ó, que é machixe. Por aqui tem só as, uns pezinhos de empim, ó. Tem outros que tá bem atrasadinho, mas tá saindo também, ó. Ó. Aqui, ó. Aqui outro pezinho. Então a gente vai ter empim, vai ter banana, vai ter cacau aqui nessa área. Tem as canas. Deixa eu ver o que, que pegou de cana aqui mais empim. Naquele dia da chuva, pessoal, quem não assistiu, vai lá nos vídeos. No dia da chuva que a gente plantou isso aqui tudo na chuva, ó. Teve coisa que eu nem mostrei pra vocês, ó. Que a gente plantou também, ó. Os pezinhos de cana. Olha aí, isso aqui é cana. Aí pra cá tem mais pé de cana. Cana, cana. E esse aqui foi uma muda de aroeira. Pezinho de aroeira. Tá bonita. Bem grandão. Meu pé de canela tá se recuperando da queimada. Olha aí. Tá bonito, viu? Pensa no trem que se deu. A gente plantou e largou aí no meio do mato. E ele, ó. Lindo e maravilhoso. Ah, o outro pé de abacate tá aqui, ó. Nossa casa tá ali. Pra quem não conhece aqui a área, né? Aqui é um pé de hibisco. Vou até botar a flor que a gente plantou aqui por engano. Mas vai ficar aí. Dá uma vidinha por aqui, né? Aí o outro pé de abacate. Pronto, meu povo. Nossa rocinha aqui atualizada. Tudo atualizado aí pra vocês. Tá tudo bonito, crescendo. Com certeza daqui uns dias a gente vai comer. Chupar uma melancia colhida aqui da hora, né? Ai, que benção, meu povo. Vamos que vamos. E ainda tem, pro final desse vídeo, ainda tem uma surpresa que eu vou mostrar pra vocês no final desse vídeo, tá bom? Vou finalizar colhendo uma fruta, meu povo, que a gente olhou por um acaso e falou assim, olha, tá bom, acho que não tá, mas a gente vai colher ela hoje, tá bom? Acompanha o vídeo aí, o vídeo não terminou não. Pessoal, como eu falei pra vocês, tem uma colheita aqui pra fazer, ó, aqui. Nossa banana ficou boa. Olha lá, três bananinhas já maduras no cacho. Vamos arrancar ela agora. Cadê o facão, marido? O marido vai pegar o facão. Olha lá. Dá dó de arrancar de tinha. Oxi! É. Ih, eu nunca vi uma pessoa ter fruta no... Tá tão bonitinho aí. Tá bonitinho? Olha, pessoal, quem planta, colhe. Não, essa aí vai ser minha. O próximo eu deixo pro passarinho. Quando tiver bastante, a gente deixa do passarinho. Mas por enquanto os passarinhos são nós. Vamos arrancar ela hoje, pessoal. O marido vai buscar o facão. Toma, marido, o facão. Era aí, como posicionar pra você arrancar essa banana. Vai cair pra onde ela? Vai cair aqui. Não vai machucar o pé não? Ela cai onde a gente quiser, meu amor. Ah. Aí, ó. Isso é um trabalhador experiente, ó. Não, pra não cair de vez, é pra não ficar aqui, ó. Aí, ó. Aí, ó. Aí, que maravilha. Ei, pessoal, ó, que maravilha.
Tem que cortar de lá, ó, que tava doente. Já bota aí no pé dela, né? Olha, pessoal. Não é pequenininho, não, o cacho, viu? Olha. É, bota aí, Deus, marido. Eita. Olha que maravilha. Ó. Volta pra capa. Eita, que maravilha, meu povo. Vou botar pra foto. Quer posar? Nossa, não. Olha aí. Que delícia, pessoal. Bom demais colher, né? Ó, o pezão tá bonito. Tem várias mudas nele, ó. Dá até pra tirar já umas mudinhas pra replantar por aí, né? Gente, tô atrás de banana da terra. Não tô achando de muda de banana da terra. Tá um absurdo. Banana d'água e banana da terra. Não tá achando, gente. Pelo amor de Deus. Eu falei com o rapaz hoje pra ver se ele conseguiu umas mudas pra mim. Vou comprar muda. Tá em falta muda, né? De banana da terra. Porque o povo parou de plantar, gente. Pelo amor de Deus. Dizendo que é o sol. Diz que o sol não tá deixando plantar, não. O sol tá quente demais. Mas a gente planta na ousadia, ó. Olha aí. Ah, levar para os bichos, né, Márcio? Olha, já vai levar os troncozinhos das bananas para os bichos. Olha, pessoal, feliz da vida. Colheita maravilhosa, ó. Já comemos jaca. Já alimentamos bichos. Já mostrei para vocês lá a nossa plantação de melancia, maxixe e abóbora. E agora estamos aqui colhendo esse lindo cacho de banana. Isso é bonito, ó. Olha aí, pessoal. Parece que ela não engordou tanto. Mas tá uma banana bonita. Tá um cacho bonito. Vamos que vamos. Então, meu povo, com o marido ali limpando as toças de banana. As toças de banana. Só tem duas. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito feliz aqui com nossa rocinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o joinha, se inscreva no canal. Meu povo, já agradecendo aqui aos nossos 18 mil inscritos do canal. Sejam todos bem-vindos. Sintam-se todos abraçados por nós. Tá bom? É, vocês todos são bem-vindos aqui no canal. Comenta muito, deixa joinha. Você que não se inscreveu ainda, se inscreva. Estamos muito felizes aqui com a nossa roça. Compartilhando aqui o nosso dia-a-dia com vocês. Né? Gratidão aí a cada um de vocês, tá bom? Deus abençoe, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, meu povo. Olha lá, ó, caixinho de banana. Tchau, pessoal. Fiquem com Deus.